E aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Paper Mario 64. E vamos nos Campos Floridos. Bom galera, como vocês podem ver, são labirintos enfadões aqui. Temos três de um lado e três caminhos do outro. Como essa planta disse, essa árvore, né, planta? É uma planta. Essa árvore disse, vamos conversar com os bulbos e com as flores que tem aqui. Você quer conhecer a Petúnia? Ah, verdade, ela... Aquela flor me parece um pouco estranha. Ela coleciona sementes e judias, mas nunca as planta. Simplesmente gosta. Nós chamamos ela de maníaca de sementes. Petúnia? A maníaca de sementes? A que coleciona sementes, como uma flor louca? Eu conheço. Vive a leste daqui. Boa informação, bobo. Você. Odeio esse tempo. Campos Floridos sempre está nublado. Antes nunca estava. A culpa é desse Huff Puff. As plantas, como nós, não podemos viver muito tempo sem a luz do sol. Aqui, todos estamos começando a perder a esperança. E nós estamos murchando. Eu quero saber. O sol não pode sair porque há uma nuvem que cobre o céu por completo. Os bulbos podem viver em qualquer lugar, desde que haja sol. Mas aqui não há. Não digo que ter nuvens é mal. Claro que não. Mas tem que abrir um pouco para o sol aparecer. Ah, odeio essa estúpida nuvem. São todos revoltados, todos... O que é essa planta aqui, velho? Olá, menino. Onde vai? Oh, Petúnia. Sim, Petúnia está a oeste daqui. A oeste. Sinto muito, menino. Não posso dizer mais nada, não insista. Essa planta aqui, ela é uma enfadonha. Ela fica mandando a gente para os lugares errados. Hã? Super estrela? Deixa eu te dizer algo. Você pode conseguir um presente se golpear as três árvores seguindo esta ordem. Esquerda, direita e centro. Verdade, eu juro. Ups. Já contei muito pra você. De mim não vai sair mais nenhum segredo. Fala mais. Oh, você é herói? Você quer que eu te conte algo? Se você encontrar um poço em um lugar muito com árvores murchas, mortas, jogue algo dentro para obter uma recompensa. Mas nem pense em jogar uma baia azul. Sim, verdade. Não acredita? É, não acredita em mim? Também te direi... perdão. O resto é segredo. Eu sinto muito, menino. Ai, que planta miserável. Tudo que ela fala, façam ao contrário do que ela falou. Eu vou falar o porquê. Mais pra frente. Não vou falar nada, vocês vão ver. Só uma coisa, né? É, vim pelo caminho errado. Muito bem, Mario. Parabéns. Vamos por esse caminho aqui, acho que é aqui. Sim, esse é o caminho, vamos pegar o gombário. Mas não vamos lutar agora, depois eu mostro pra vocês esses... Elas, você lembra da floresta lá que tinha uma abelha? Sai, velho! Ela é deste mundo, por isso que ela era forte lá na... Forever Forest. Ué, o que tá acontecendo aqui? Ah, espera um momento. Posso te contar a minha triste história?
Desde que o sol se foi, eu comecei a murchar e perder a minha energia. Sim, o sol é muito... O sol no mundo inteiro parece triste. E agora temos esses montes fazendo arruaças no solo e mordendo as minhas raízes. Oh, desgraça de mim. Se eu não fizer algo, esses topos monte darão um banquete com minhas preciosas sementes. Por favor, você parece forte e seguro. Poderia me ajudar com esses topos monte? Sim. Ah, você sabe, os topos monte que estou falando são... esse tipo. E esse daqui. E esse... gamberros, filho da mãe, tô mostrando a língua ainda. Vai apanhar. E essa criatura tão malvada? Ah, esse tipo, bom, provavelmente não precisa se preocupar com ele. E eu mato todo mundo, eu quero matar todo mundo. Não adianta você falar pra mim não ir lá. Por favor, não fale, minhas sementes confiamos em você para nos salvar. Então vamos destruir esses montes aí. E aí, garotada? Primeiro, errei. Nubei. Fail. Toma. Putz, toma agora. Aê. Droga. Tomou. Lembrando que a gente tá com a medalha de 12 de vida. A medalha de força, né? Muito bom. Então vai ser mais fácil matar os inimigos desse mundo. Aê. O mesmo esquema lá dos monte mole lá do... do deserto, né? Que está com pedra. Vai, Gombari, detona. Aê, Gombari, não tá errando dessa vez, hein? No vídeo passado, o senhor estava muito mal. Isso. Isso. Taca a pedra em mim. Taca a pedra em mim. Aê. Deixa comigo, Gombari. Eu sou o Mario, cara. Que não. Isso aí, Mario. Não dá mole pra esses caras, não. Tem mais um aqui. Toma. Tem quatro. Bom, temos um martelo terremoto, então vamos fazer um terremoto aqui. Vai. Ah. Terremoto. Mata, Gombari. Mata. Isso, meu filho. Agora vem... arremesso de pedra. Isso, Gombário, se encarregue. Só uma cabeçadinha, Gombário, pra humilhar, vai. Isso, menino. Lançamento de pedra, vem. Vem com toda a vontade, isso. Gombário, cabeçadinha. Humilhante. É bom que eu ganho bastante ponto de estrela pra subir de level ou de nível, seja lá o que você acha que deva ser. Isso. Gombário, humilhante. Acabou. 20 pontos de estrela. Quem sabe eu até suba de level, de nível, com esses montes moles aqui. É, não deu tempo de fugir, né? 3. Vai, Gombari, agora você pule na cabeça deles, hein? Com toda a força da tua alma. Aê! Gombari, você é o cara, filhão.
Poderia cortar essas lutas contra esses filha da mãe aqui, mas... Nem tudo eu vou cortar, né? Senão fica até chato, mas... Aê, legal. Olha, eu vou subir. Falta dois pontinhos de estrela. Tem mais um monte mole. Topo mole, né? Nem... Tomou na boca. Um só. Justinho que eu precisava. Topo monte. Toma, topo monte. Cabeçada. Pra humilhar, vai. Dá duas. Vamos subir de level. De nível. Aê, ponto de medalha. Vamos mexer nas medalhas? Bom, aqui vamos tirar o quê? Vamos tirar nada. Vamos colocar aqui... Ah, vamos tirar o terremoto. Vamos colocar um terremoto potente, que é mais forte. Vamos colocar um rebote potente. Que é pulos, que nem o Gombário, multicabeçado do Gombário. Oh, yuppie! Uhá, uhá, yu! Sim! Você acabou com todos os topomonte! Oh, obrigado, obrigado! Em agradecimento, eu te darei essa judia mágica. Aqui tem. Judia mágica. Eu sou Petúnia. Oh, você é Petúnia? Sou a maníaca das sementes. Eu gosto muito. Claro que com essa judia mágica que te dei, não deverias plantá-la, viu? Porque não? Porque é uma semente e as sementes não gostam de liberdade. Quando você a planta e ela começa a brotar, não poderá se mover mais. Não parece triste? Por favor, não plante ela, por exemplo, com adubo fértil e água milagrosa. É, isso é só uma dica pra gente pegar essas coisas, viu, galera? Não quero nem pensar que minha pequena semente possa brotar. Não! De verdade, você vai plantar a judia mágica? Ah, tudo bem, você tem. A decisão é sua. Você foi coerente agora. A decisão é minha e eu vou plantar. Olha que plantinha. Filha da mãe, tá se escondendo do Mario. Peguei. Ah não, tá brincando de esconde-esconde com uma plantinha dessa. Marga louca. 8 de vida. Ô, Marga louca. Tu é louca. Toma, já era. Mario é muito forte pra vocês. Muito forte. Yes. Que não, né, Mario? Bom, galera, vamos pegar esses dois itens. Vamos precisar. E agora vamos lá pra esse lado aqui, que eu vou mostrar uma coisa. Lembra que aquele... Esse cara lá. Lembra que aquela planta dentuça falou que um lugar que tem um poço e flor seca, não jogar nada dentro do poço. Quer dizer, jogar tudo dentro do poço. Menos coisas, menos uma planta azul, uma baia azul. Vamos jogar uma baia vermelha então, pra ver o que acontece. Ela disse que aconteceu uma coisa boa. Quem está atirando coisas no meu poço? Seja quem for, merece isto por ser mal educado. Vai vir um inimigo atacar a gente. Então se a gente seguir o que ela falou, a gente vai sofrer consequências disso. Agora, se nós tacarmos a baia azul, que é a fruta azul lá, que ela disse pra não tacar, pode ser que a gente ganhe alguma coisa, porque eu não lembro dessa parte. Então eu volto aqui quando eu tiver uma coisa azul, só pra gente ver o que acontece. Valeu, loucona. Tá, vamos pegar mais duas aqui. Isso, que é muito bom esses itens também. Por que muito bom? Porque a gente pode estar usando aí, ó. Não tem
muito coração para recuperar aqui nesse mundo das flores. Mas tem essas plantas aí, né? Tá, você já viu a vida. Falta você. Quem que veio por trás? Você me pegou por trás, planta. Ah, não. Aí não, por trás não. Isso, Mario, por trás. Isso aí não pode. Não, não me acerta. Ah, é muito forte esses bichinhos. O que são? Zap. O Zap tem 3 vidas. 3 de vida só? Ah, menininho, até dó de você, garotinho, fadonho. Olha lá. Tchau, Zap, Zap, Zap. Envenenou. Olha o sacrifício pra mostrar os inimigos pra vocês, né? Beleza, mano. Ah, já vimos a Margalouca, o Zep, o Topomole. Isso aqui é bom. Então vamos sair fora daqui. Se bater nessas árvores vai sair Zeps. Então nem bata nas árvores. Pra não ter perigo. Vamos pra cá. Não. Agora 2 horas pra me achar o caminho. Pra cá? Sim. Olá, estrangeiro. O que parece a minha brilhante cor vermelha? Não é bonita? Como? Você quer passar por aqui? Não, sinto muito. Não vou deixar você passar. A não ser, talvez, que você me trouxesse uma coisa excepcional e algo delicioso para mim comer. Ele é vermelho, então vamos dar uma baia vermelha. Nham, nham. Oh, delicioso. Está assim, que cor, que sabor perfeito. É genial para comer. Você trouxe um aperitivo tão saboroso, claro que pode passar. Obrigado. Passamos. Ixi. Ah, eu não tenho sorte com esse bicho. Vai ser muito... o que é aquele negócio ali? Huff Puff! É, um seguidor do Huff Puff. Uma nuvem, né? Marrom, nuvem de poluição. Ah, vamos fugir, Mario. Não caia, por favor. Isso. Sem lutar com essas coisas aí. Aqui você pode pegar itens, ó. É claro, se algum cair, né? Ah, é difícil de escapar, muito estreito. Tô gastando tudo a escapatória do Mario. Vamos, acabar com essas... com as suas moedas, Mario. Mas tudo bem. Opa, tem um negócio aqui no chão. Ah, pedaço de estrela. Oh, vai amarela. Tá, sai daqui. Bom, já que não vamos precisar da baia vermelha, vamos comer. Vamos recuperar pelo menos um pontinho de life, né? E vamos continuar. Uma flor de cristal. Olha essa árvore de cristal. Você viu... você já viu algo tão bonito no mundo? Oh, perdão. Me esqueci de me apresentar. Me chamo Azélia. Azélias, né? O que acontece com a minha boca? Não, isso é meu nariz. Como você é bruto. De toda forma... esqueci como eu falo isso aí mesmo. Ah, de qualquer forma... meu adubo fértil tem a culpa de que meu nariz tenha crescido tanto. Mas eu gosto. O seu nariz também é bonito. Ih, mexeu com o nariz do Mario. Estaria melhor se fosse um pouco mais largo, não é?
Por que não leva esse adubo fértil? Adubo fértil. Dentro de pouco tempo, teu nariz será perfeito. Ai, ai, ai. Você deu um adubo porque eu tenho... Querida, vou pôr adubo no meu nariz agora. Sou uma planta. Venha. Isso, vambora. Ah, vai ser difícil escapar da... Filha da mãe aí. Vamos, vamos. Pode, Mario. Não caia, por favor. Isso, meu garoto. Você está se especializando na arte da fuga. Vamos. Agora, nós temos o adubo, temos tudo e vamos procurar a flor amarela agora. Nós pegamos a baia amarela. Azul. A amarela está lá, né? Eu sei que está aqui, amarelita. Aqui. Mas só no próximo vídeo. Sim, já se estendeu demais. É isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal, dá um joinha aí pra ajudar a divulgar. E é isso. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e até o próximo vídeo de Paper Mario 64. Onde eu vou entrar nesse portão aqui, rapaz. E você não vai me impedir. É isso aí, Gombário. É nóis. Tchau!